Bom dia! Bom dia a todos os inscritos no canal de Serjão da Tereza. Quem não é inscrito ainda, vá lá. Se inscreve nesse canal que você só tem a ganhar. Conhecimento, experiência, quem tem é ele, viu? A todos vocês aí, um forte abraço, um bom final de semana, abençoado por Deus a todos. Tamo aqui, em busca de mais uma entrega ali no Tapetão Caipira aqui, palco do momento. Forte abraço a todos. Roda a vinheta, Fabiola. Rapaziada, vamos dar continuidade de onde o vídeo parou ontem. Vocês estão vendo que aquele caminhão baú ali, o verde, o mineiro ali, tá para descarregar ainda. Por que que tem pouco caminhão? Eu sou o único aqui atrás. Lá na frente, aí eu já tô saindo, vou pro posto. É 4:30 da tarde. Já parou as descargas para hoje. Vocês estão vendo que tem pouco caminhão, tá vazio aqui, né? Pois é. Alguns caminhões daqui foram descarregar em outro depósito. Se eu não me engano, acho que 3 dessa turma toda e o resto foi pro posto. Vocês lembram que tinha aquele 9-eixo ali, né? Quando nós chegamos, 9-eixo não, é, aquele 6-eixo, bitrenzão. Foi pro posto. Galera toda aqui foi pro posto. Aquele que tava aqui, encostado aqui, ó, também foi pro posto. Que não tem o que ficar fazendo aqui. Eu fiquei, todo o pessoal foi pro posto. Eu fiquei aqui por quê? Até a última hora, se carrega ou não descarrega. Então, é, para não ficar falando depois, ah, mas chamou, tu não tava lá, ou tu não tava, ou não atendeu o telefone, coisa parecida, não. Fiquei até a última hora, agora 4:30 da tarde, não tem mais descarga hoje, o que tem que descarregar já descarregou, inclusive aqueles que estão lá, é caminhão que vai carregar aqui, que faz os puxa aqui perto, sobrou só os truques, na verdade, né? Lá na frente, lá, sobrou dois, os lados de cá, vou ver se eu consigo puxar aqui melhor, ó, sobrou aqui, ó, sobrou dois truques, do lado de cá dois truques, e do lado de lá só a carreta do senhorzinho ali, ó, e mais o outro ali, ó, os dois, só os truqueiros mesmo lá, ó. E aí, vamos embora pro posto, vamos esperar pra amanhã, talvez descarregue amanhã, lembrando que a minha palavra está de pé, agora só vai descarregar mediante as minhas diárias na conta primeiro. Ah, descarrega e depois nós vê, não. Já caí nessa. Ah, o Sérgio vai fazer encrenca, fazer confusão. Não, é que eu já caí nessa. Descarrega e depois nós vimos. Depois nós vimos o quê? O cara me bloqueia no telefone e acabou, né? Hã? Aí, rapaziada, ó. Só fez aumentar. Como eu disse pra vocês, eu nem vinha muito cedo, nem vim cedo. E aí, lá embaixo nem pega telefone. E aqui em cima, a partir desse poste aqui, ó, depois desse scanner pra trás aqui, aí já pega muito mal, mas pega. Aí, já deu uma chacoalhada aquele ali, vocês viram que era daquele que tava aqui do primeiro dia ainda. Deu uma mexida aqui nos caminhão aqui, um pouco para lá, um pouco para cá. Essa aqui é a parte de trás daquele bitrem. Esse aqui é novo. Aquele verde lá da frente lá já tava de ontem, esse aqui são para carregar. Aquele cargo lá já tava de ontem. Cadê o outro bicudo ali? Deu uma mexida boa aí. Ah, tem os outros lá pra baixo lá, ó. O outro Scania. Tem mais o outro que já tava de ontem lá embaixo, mas já deu uma aliviada, né? Rapaziada, mudaram nós de lugar. Nós vamos descarregar no outro canto. O rapaz aí estão indo junto pra mostrar onde é o local da entrega. Como é o nome de vocês? Jânio e Nauro. O Jânio e o Nauro. Esse ali tem cara de gerente, né? Não? Hã? É o chefe. Eles estão levando nós para nós descarregar no outro canto aí. Lá não tem espaço, não tem mais lugar, né? Tá chapado e cheio. Mas tá bom, o importante é nós jogar pro chão. O lugar não importa. Dá o que? Dá uns 3 km, 4 só, né? De distância de lá para cá, aqui mais ou menos. Ah, é pertinho também. Simbora. Até para de noite nós já estamos vazios. Ô, rapaz, esse limpador agora ligou e não quer mais desligar pro nada do mundo. Não tem mais jeito de desligar ele, já fiz de tudo aqui. Tem que achar onde é o fusível, arrancar fora e depois nós passar em algum canto para arrumar isso, né? E o alerta tá funcionando, mas o pisca quando liga aqui também não dá nada, não. Opa, buzina tem. Tá bom, já é bom sinal, ó. Dá para berrar para a turma sair da frente. É em cima do morro lá, não? Ou nesse desse aqui? Pode acompanhar aquele carro ali, tá bom. Mas ele vai subir lá? Vai,
Vai virar a esquerda lá, lá onde tá vindo aquela carreta lá. Ah, lá em cima. Não é porque daí eu já ia me organizar onde é que eu estaciono, onde é que eu paro aqui pra deixar aquela grandona passar. Ah, mas tá só o cavalinho. Teve um colega que já deixou um bocado de fio aí. Vou deixar o Scania passar ali. Aí depois nós damos uma subida firme. Vamos embora. Ah, não, ele vem pra cá, então fechou. Tá de boa. Vambora. Eita! Vamos subir devagarinho pra não cavucar muito, não patinar. Chegando no destino. Mas já tem uma montoeira aí dentro também. Lava-se roupas. Ó, aqui já é mais da hora. Já tem um lugarzinho pra ficar sentado ali, ó. Aqui já é mais show, ó. Aí agora, vocês que são da casa, né? Vambora. Rapaziada, agora é só aguardar. Aguardar ser chamado e falaram que aí vem pra cá que é pra descarregar. Já vi que tá cheio de caminhão aqui dentro. Mas eles falaram que quando vem pra cá é pra vir pra encostar pra descarregar. Vamos aguardar, vamos ver. Eu já marquei carga pra nós carregar pra Minas Gerais. Vou descer direto pra casa, direto pra Minas Gerais. Aí de lá a gente vê um cimentinho ali e vai-se embora. Aí botemos a dona Neuza pra trabalhar no quarto eixo, né? Eu acho que vai liberar 38 mil quilos, acho, pro quarto eixo. Acho que libera 38, né? Libera 38 mil quilos de cimentinho ali. Carregamos São Paulo, Curitiba, direto pra Tijuca, direto pra casa, mas embora. Por isso o quarto eixo, né? Puxar papel higiênico não precisaria. Mas aí a gente consegue fazer render um pouquinho mais pra voltar. Diferença de preço de consumo. É, se eu descer com, vamos supor, um cavalo, tô com 27 mil quilos. Esse aqui descer com 38, com 11 a mais. Um caminhão desse aqui dá pouca diferença de combustível, quase que nenhuma. Ele corre mais, deslancha mais, para subir é só tirar o pé, aliviar, né? E aí esse é o porquê do quarto eixo. E aí já são se for que seja R$100, 180, eu acho que para Tijuca estava 180, 190 reais a tonelada de lá de Sete Lagoas. Para São Paulo estava 160, 150, não sei quanto. Aí a gente faz a conta, dá mais 11 toneladas. Dá 11 toneladas a mais, dá uma diferencinha, né? Dá uma salgada, dá um, paga o mais 4 pneus rodando ali com mais um eixo, né não? Beleza? Bora ver o que vai, se vai descarregar aqui e tal. Pelas contas que eu estava fazendo, dá R$ 1.140 de descarga aqui. Coisa chata esse limpador aí, né, rapaz? Tem que descobrir ali o que é. Eu acho que eu tava achando que era o sensor aqui, de onde liga aquele negócio da aguinha no para-brisa, porque ele não dá velocidade. A velocidade dele é essa daqui, ele não aumenta a velocidade, não diminui a velocidade, é só essa daqui. Aí tem que ver aqui o que é. Parar aqui, senão vai arranhar o para-brisa todo, né? Deus ali. Já chamou pra encostar? Chamou não, agora, no mesmo instante. Eu tava gravando aqui pra vocês, o rapaz já tava vindo. Só que ficou meio apertado aqui pra fazer a manobra aqui. Vou botar bem no lado do... daquele caminhão, o toquinho que tem ali, ficou bem apertadão. Vamos ver aqui. A manobra. Vambora. Fazer uma estralaceira. Vambora. Certo era ele erguer mais o eixo, né? Mais um eixo lá atrás, pra rebolar mesmo, né? Rapaz, esse caminhão arranca de supetão de ré. Não sei se é assim mesmo. Tem que dar uma perguntada pra galera aí. Se é assim mesmo. Apertou aqui agora. Aqui, rapaziada, encostamos aí, ó. Tava trocando. Pensa num homem, gente boa. Troquei maltas ideias. Sabe quando a conversa fecha, que a conversa bate? Olha aqui, rapaziada, agora, só que agora é hora do almoço. Olha aí, ó. Posto do Rio de Janeiro, não sei dizer que era um táxi. Mas é da onde? É de São Luís, é daqui, ó. Negócio doido, né, rapaz? Amarelinho. O vídeo parece que é um amarelão mais escuro, mas é tipo táxi do Rio de Janeiro. E aí o procedimento. Parou pro almoço agora, 11h30 da manhã. Nós vamos lá atrás, lá fora, ver se nós conseguimos achar uma marmita ali. O rapaz, o negócio que tava rodando aqui, ó. O Afriso, que trabalhou com um bicho desse aqui, já tinha me falado que o negócio aqui... Eu passo um chicote, um fio aqui. O Catarina do Guincho também me perguntou sobre esse negócio do fio aqui, ó.
que é o volante, né? Baixa, levanta e tal. Aí eu falei com o Nenê, o Nenê disse que eu achei que era dia, porque já tem um trincado, já tem um parafuso aqui meio estranho, né? Daí eu perguntei pra ele, eu perguntei pro Nenê lá sobre se ele sabia o que era isso aqui. Daí ele disse, escuta só, falou que é o tal do disco, né? Que vai um disquinho aqui, eu não sabia. Tu vê como a gente vai descobrindo as coisas, né? Eu sempre disse pra vocês, aprendeu pra coisa velha, deixa comigo. Agora essas coisas modernas aí eu não entendo. E aí vou descobrir aprendendo sozinho. Aí tem um disco que vai aqui dentro, né? Porque o volante roda, aquela coisa outra, faz sentido, que dá o contato da coisa toda, né? E aí ele disse que um dia estava dormindo dentro do caminhão e do nada o caminhão ligou, começou a piscar farol e acender luz de gabina. O caminhão endoidou, ele já pensou que era assombração. Eu fui obrigado a rir com o Nenê agora. Ele disse que pensou que era assombração porque já tinha farol piscando e o caminhão endoidando tudo. E é o tal do disquinho aqui. Então, provavelmente aí nós já vamos botar na lista de coisas a fazer quando nós for fazer a revisão dele, né? Trocar o tal do disquinho aqui. Porque o pisca também não estava funcionando e nem a... E o limpador não desligava, agora desligou. Aí eu digo, ah, mas agora parou. Claro, eu mexi no volante, eu subi o volante, fui para um lado e para o outro aqui. Vou lá fora caçar uma mamita agora. Eu achei que até ia mexer um pouco mais a carga, o jeito que carregou lá. Nem chegou a forçar na régua. Nem chegou a pegar na régua. Achei que ia correr um pouquinho para um lado, um pouquinho para o outro, sempre vem, né? Sempre uma para lá, outra para cá. Não sei se aqui já carregaram assim, ou aqui realmente encostou na régua. Mas nada de pendido. Ficou show de bola. Ah não, essa aqui já tava assim. Até foi passada a régua, a cinta por fora da régua já por causa disso. Essa já saiu de lá encostada, que as outras foram colocadas por dentro. Ficou show de bola. Nem mexeu. Rapaziada, carro vazio. Vamos levantar esses eixos tudo. Diz ali que não teve avaria nenhuma. Mercadoria aqui, ó. Deixa eu dar uma olhada aqui. É, duas cintas, uma eu tirei lá pra rua. Uma catraca tá aqui, que era dali. Outra catraca não dá pra ir, acho que deve estar agarrado na cinta lá. Só tá faltando uma catraca aqui. Beleza aqui, ó. A rapaziada aí. Vou ver gente boa. Vamos fechar aqui. E agora é o seguinte. E agora nós vamos. O povo tá apavorando na lona aí. Ó. É a mesma mercadoria, só que é no graneleiro. E agora nós temos que ir lá na outra. Lá no outro depósito. Pra pegar os canhotos. E lá no outro depósito, uma travada aqui, eu acho, né? Lá no outro depósito. Essa trava aqui foi top, essa trava aqui que a Palmeira inventou aí, eu sei lá se foi eles que inventaram, copiaram de alguém, mas de qualquer modo, é bom. Rapaz, eu tava com medo, era de encostar nessas docas, e encosta aqui, ó, encostar a faixa, lá quase que deu uma pegadinha no para-choque. É assim que, detalhes, deixa eu fechar aqui. Pronto, chique. Entendeu? Vou lá. É. Aí lá o menino tá lá pra fazer seu recibo lá e prestar conta lá. Beleza, paga direto lá, né? Gilmar, o nome dele? É. É aquele da portaria lá, aquele grandão, não? Não, o carinha lá dentro, né? Beleza, show de bola. É que aí aqui paga a descarga. Acho que dá mil e poucos pila, daí acerta direto lá. Rapaziada, estamos indo ali então pegar o canhoto. Aí pega o comprovante da descarga lá, né? E paga a descarga também. 1040 e pouco. Depois eu mostro pra vocês ali. Vou pegar um recibinho, né? Aí eu mostro pra vocês no vídeo aqui. Deixar pra... Eu ia fechar o vídeo aqui. Mas vamos deixar pra fechar o vídeo lá. Pagando a descarga, pegando os canhotos. Hoje em dia vídeo é documento, né não? Então hoje chegamos na segunda-feira. Hoje é quinta. Estamos descarregando na quinta-feira, né? Todos os dias foi gravado, tudo gravado, mostrado ali, né? Aí, deixa eu ajeitar melhor aqui, mas acho que dá pra ver bem. Rapaz, esse top aqui, na hora que nós fomos subir ele, vocês viram, né? De lá pra cá, só não filmei ele subindo. Rapaz, a dianteira não quis obedecer, esse top aqui é em pé pra caramba, rapaz. Pensa no topinho. Ele não patinou, subiu firme, sabe quando a frente levanta e não quer obedecer? Pensa no gargalo, que é isso aqui. Aí a frente não queria obedecer, eu disse, será que vai dar ruim, vai grudar no barranco a frente? Aí, ó, eita, quer disparar de mão abaixo aqui.
Já nós estamos ali, já finalizamos o vídeo, eu mostro para vocês se deu tudo certo, quanto é que custou essa descarga aí. Se pegamos canhoto lá, o rapaz disse que não teve avaria nenhuma aqui, tá tudo certo, tudo beleza. E aí já vou informar vocês depois também quanto que eu combinei de diária com o homem aqui, se o homem pagou, como é que ficou a situação. Transportadora é, Danorama, não é a Panorama, não é a Panorama do G10, mas é a Danorama. Panorama, transportadora, tinha a carga no frete Brás, tinha tudo quanto é canto aí, tu liga pra eles não respondem. Aí do nada, alguém te manda uma mensagem perguntando se tu tá na região, se tu quer carga, aí tu fala que sim, aí é agenciador. Aí tu paga duzentão pro agenciador, entendeu? Mas se tu chamar as cargas que tem no frete Brás, eles não respondem. Já tá ali, aí tu paga 200 pila ainda de agenciamento. Eu achei uma sacanagem isso dali. Corre atrás, tu vê as coisas. Na verdade, comigo foi um pouquinho diferente. Tu vai atrás das coisas, vai se informando, mas o cara foi meio novo na estrada, o cara cai. Todo mundo precisa trabalhar, todo mundo precisa ganhar. Mas aí tu ser obrigado a atravessar, daí não, né? Aí tu escolhe o que tu quer fazer, né? E agora, rapaziada, nós temos indo, vamos ali e depois nós vamos carregar. Nós já temos indo carregar o bichão. Rapaz, agora eu esqueci o nome do nosso amigo que deu dentro desse buraco aqui, ó. Eu já vou denunciar aqui, né? Ele não tava com o carro dele, ele tava com o carro da mulher dele. Ele foi ali conhecer nós, tiramos um bocado de foto. Eu acho que eu vou botar a foto dele nesse vídeo aqui, em respeito a ele. Bacana, gente boa demais. Eu esqueci o nome dele pra mandar um alô pra ele aí no vídeo. Eu acho que eu vou botar uma foto dele aí no final do vídeo aqui, a foto que nós tiramos junto. Ah, porque eu falei pra ele, pode deixar que eu vou mandar um alô pra ti no vídeo. Eu esqueci o nome do carro, homem. E agora como é que faz? Eu mando botar a foto dele no final do vídeo aqui pra vocês assistirem. Quem é o homem que veio ali conhecer nós, que dele dentro daquele buraco ali, com o carrinho da mulher dele. Já entreguei também o caso, né? Eu tô pensando aqui, que provavelmente é Pix, né? Vai pagar a descarga lá no Pix. E cadê a área de celular lá pra fazer o Pix? Tem que desembolar um Wi-Fi lá, né? Senão tem que ir lá pegar o Pix, o Pix, o número, vir onde tem rede e voltar lá, né? Tomara que alguém escolhe um Wi-Fi por ali, alguma coisa de rede tem, eles devem ter, né? Isso aí, eu não sou o primeiro, né? Já deve ter acontecido com muitos, né? O telefone da galera ali ninguém pega, o pessoal ali tem Vivo, tem Claro e não pega. O meu é TIM e já não pegava, tava ruim, tava difícil. Vamos ver, mas já são acostumados, né? Eu não sou o primeiro a vir ali, né? E nem o último otário, né? Ah, Sérgio tá chamando a turma de otário, mas com certeza, vocês não viram? Vocês não estão vendo? Os caras que vêm ali e reclamam ainda? Não é não? Vê porque quer. Depois não reclama. Simbora. Então, rapaziada, a descarga, na verdade, ficou em R$1.000 redondinho. Ficou R$1.000 redondo. Teve até negociação. Canhoto na mão, tudo certinho. E eu combinei ali para a transportadora. Eu fiz da minha parte e ele topou. É, menos que isso, não tinha condições. Eu já joguei lá embaixo, no mínimo. Já fiz assim, ó, pra fechar, pra não ficar de lelelé. Não, vou botar o preço lá em cima pra negociar. Não, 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 bati o martelo no final, no mínimo. Aí se não fosse desse modelo, daí nós ia pender pra dentro da lei. Daí leva a vida toda pra receber, mas recebe. Leva a vida toda pra receber, também não é bem assim também não. Já tinha até... A gente, antes de entrar numa confusão, tu tem que saber se tu tens condições de ganhar. Tem que saber se tem condições, né? Antes de... Jesus disse que antes de tu começar a edificar uma casa ou alguma coisa, tem que saber se tem condições de terminar para não ficar feio. Isso é vergonhoso, né? Não adianta tu querer gargantear e depois não coisar, né? Se for para entrar, é para até o fim. Então eu já, para reforçar, para ter certeza do que eu estava fazendo ontem, eu já perguntei para os advogados que é... justamente de causas assim, de descarga, de motorista, essas coisas, né? E aí ele aconselhou, me falou tudo dentro da lei, como é que funciona. E aí eu digo, pronto, agora eu tô certo. Porque a lei manda a partir da quinta hora parada, tu já tem direito. E não importa a quantidade de peso que tu tem em cima do caminhão, que manda é por eixo. Por exemplo, aqui é 7 eixos. Então, é R$1 e dá uma paulada ali, quase R$2 por eixo. Daí, no caso, por hora. Soma tudo, né? Eu acho que eu fiz as contas aqui, dava 50 e poucos reais, acho, se eu não me engano, por hora, parece uma coisa assim, ó. Aí 24 horas, dava, eu sei que dava 1.500 e alguma coisa a estadia aqui,
A partir da quinta hora que tu entrega a nota, entregou a nota, a partir da quinta hora também tu não vai chegar a entregar a nota 6, 7 horas, né? Depois do expediente, já para começar a contar na noite. Não é tudo ter um bom senso, né? O certo. Então, a partir da quinta hora, tu já tem direito a estadias. E a estadias se conta por eixo, não importa o peso que tu tem em cima do caminhão, é por eixo. O valor do eixo é o mesmo, do 3 quartos para o 9 eixo, o valor por eixo é o mesmo. É a capacidade de carga do veículo e não o peso que tem em cima. E aí se soma, e esse é o resultado. Soma-se, conta-se por horas, né? Horas paradas até o tempo que leva para tu descarregar. E aí eu fiz a jogada para eles. Cara, vamos fazer o seguinte, eu vou fazer a metade da diária, para nós não se incomodar. Eu faço aqui, tu paga daí, beleza, show de bola. Vou fazer R$700 por dia do caminhão parado. Isso é muito pouco, gente, é pouquíssimo. Pouco. Eu que quis, eu que fiz essa proposta, ele topou na hora. Por quê? Como eu digo assim, ó, eu não queria confusão. A R$700 por dia ali, 3 vezes 7, 21, dá R$21.000 por mês o caminhão parado desligado na porta de um cliente. Então, eu é que fiz a proposta, não foi ele e eu não foi proposta para rebater. Não, eu pago 600, não. Aí, se ele não quisesse pagar os 700, aí não tinha choro. Aí eu ia para cima do 1.400 e ia cobrar a partir da quinta hora, segunda-feira, quando eu encostei lá no cliente, entende? Daí a facada, a paulada ia ser grande e ele sabia disso. Então, nós combinamos para ele pagar os R$700 por dia, terça, quarta e quinta-feira parado ali. Beleza? Então, nem tudo tá perdido, tá bom? E acredito que os próximos que vier, ele já vai fazer um acordo lá na hora antes de sair ou vai avisar o caba, né? Lá é enrolado e tal, ninguém vem enganado. Quem assistiu o vídeo, quem segue nós aí, não vai se enganar mais, né? É verdade? Então, beleza, estamos indo ali carregar. O carregamento é feito com certeza só amanhã, porque hoje já é tarde, né? Já tá anoitecendo aí, vocês estão vendo? E nós vamos carregar para Curvelo, Minas Gerais. Beleza, joia? Então, rapaziada, por hoje é só. Fiquem todos com Deus aí, com a paz do nosso Senhor Jesus Cristo. Lembrando que amanhã, meio-dia, tem o vídeo do Celso, beleza? Meio-dia a gente solta alguma coisa do Celso ali. E na noite nós soltamos aqui o trovão. Gelado, trovão gelado. Valeu, fui! Tudo de bom! Ah, não, tá gravando. Pera aí.